No futuro, as máquinas é que mandam? Toda a vida humana foi exterminada. Merda! Eu te encontrei novamente. Você não desiste nunca? Minha missão é exterminar você. Eu vim até aqui só pra lutar contigo. Correto. Vou exterminar o seu rabo de lata. A Lydian tem forças infinitas. É por isso que eu luto nas sombras. Esconder-se apenas adia o inevitável. Round 1. Fight. Finish him! To survive war, you gotta be strong. Rambo wins. Flawless victory. Brutality. Live for nothing or die for something. Rambo wins. Flawless victory. Rambo wins. Flawless victory. Brutality. You drew first blood, not me. Rambo wins. Flawless victory. Live for nothing, or die for something. Rambo wins. Flawless victory. Fatality. Mission accomplished. Rambo wins. Mission accomplished. Live for nothing, or die for something. Rambo wins. Flawless victory. Finish him! Fatality. Rambo wins. Flawless victory. Fatality. Rambo wins. Flawless victory. Missão cumprida.